Relaciona o surto COVID-19 e bem mais a preocupação mundial, inclui Timor-Leste. Economista Timor-Leste considera a situação não foi implicação uma casa da economia da Ilaran. No governo precisa foi incentivo para agricultor sira a produção para produto local, até Timor-Leste la vela dependente para a importação. Economista ne hator le hira ne base mien e a restaurante é legendário le sidere quarta semana ne. Itenian rai sira. Natar sira nebe ke mamuk agora. Batar jo nasa rai mamuk para produção ba natar, o ba fos, ba hare, ba batar. Ba bua sira nebe ki tabele produs ona. Mesmo ke maskara, sira nebe se buat ne la okle uruni, ita precisa produs. Ia hau hatene ke ia kapasidade produção ia rai larang ia. Ida nema governo ka Estado Timor-Leste tem que servir sa mutu, Estado, quer dizer que parlamento, governo, rota a presidência da República, halo decisão é né. Decisão é agora né, e tudo é né. Nebe que chave. Governo, parlamento, rota a presidência da República para tu bele hasai osan gasta halo despesas e railara, foi incentivo para a Itania produção local. Tuir dados nebe atualizado e a nível mundial e matou com ida resi, mas infectado ba COVID-19, o se número ne e marihum walo nulo resi, mas mate, no e marihum atos tolo resi, mas recupera ona. Gasparina de Souza, Aniceto Leite, ZMN.